Você acha que meu filho tá escondendo essa menina? O que que houve com o cabelo dela? Só precisamos saber se viu na última semana. Não, não. Não, com certeza não. Nosso filho com uma menina. Olha, confia em mim. Se ele tivesse com uma garota dormindo nessa casa, a gente saberia. Não é mesmo? Essa garota, o que ela fez? Lamento, não posso dizer. Ai, meu Deus, ela é russa. Não podem nos tratar assim. Precisa ficar calma. Vocês entram na minha casa e dizem que meu filho tá escondendo uma menina e que ela corre perigo, mas não podem dizer por quê e ainda esperam que eu continue calma.